recriação do mundo Behemoth em Leviathan. Indica, a história da Bíblia não é sobre uma terra jovem, mas um mundo antigo que foi literalmente impactado pela rebelião de um grande arcanjo milhões de anos atrás, hoje conhecido por nós como o Impacto de Yucatán. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente chamada o Diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra e seus anjos foram lançados com ele. Apocalipse 12:9. A Bíblia contém várias passagens sobre a Terra antes da criação de Gênesis 1:2, que no escopo deste trabalho trataremos como recriação. Relatos como o livro de Isaías 14, de 12 a 15, lançam luz sobre este intrigante cenário. Como caíste do céu, ó Lúcifer, Reuel, Diabo, filho da Alva, como foste derrubado por terra que debilitava as nações, porque disseste no teu coração, subirei ao céu e exaltarei o meu trono acima das estrelas de Deus. Também me assentarei no monte da congregação dos lados do norte. Subirei acima das alturas das nuvens, serei como Altíssimo. Contudo, levado serás ao inferno, ao mais profundo do abismo. A Bíblia fala de uma impressionante criatura angelical que se rebelou contra Deus antes da criação de Adão e do próprio mundo. Ezequiel 22, de 11 a 16, contém um relato impressionante e paralelo desta rebelião. Isso mostra que Lúcifer, rei Léo, que se tornou Satanás, era um poderoso querubim, um grande testemunho da criação de Deus, o qual liderou a terça parte dos anjos em uma tentativa hostil de destituir o trono do próprio Deus, algo que é mostrado em muitas outras partes das Escrituras. Isso resultou na destruição total da face da Terra. O versículo 2, no capítulo 1 de Gênesis, afirma: e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Portanto, a semana da criação de 7 dias descrita em Gênesis parece estar descrevendo uma recriação da terra depois de ter sido destruída por um enorme evento cósmico. Isso porque as palavras hebraicas traduzidas para como sem forma e vazia são Tohu e Bohu. Tohu significa vão, confusão, deserto, caos, e Bohu, vazio, desperdiçado. Ao invés disso, Gênesis 1:2, na tradução original, diz: tornou-se sem forma e vazia, e não era sem forma e vazia. Em outras palavras, o texto indica que a Terra literalmente tornou-se sem forma e vazia, o que implica que nem sempre ela estava nesse estado de total abandono e destruição. Dessa forma, esses versículos mostram claramente uma criação inicial seguida de uma destruição cataclísmica, e é aí que ligamos a queda de Lúcifer juntamente com seus anjos na Terra neste período. Mas quando os anjos foram criados e quando aconteceu este evento cataclísmico? As escrituras dizem que os anjos foram testemunhas da criação do mundo, o que indica que eles foram criados muito antes daquele grande evento. Deus perguntou a Jó: onde você estava quando eu lancei os alicerces da terra e todos os anjos gritaram de alegria? Jó 38:4-7. O importante, no entanto, não é quando Deus criou os anjos, mas por que ele os criou. A Bíblia diz que os anjos foram criados por uma razão específica: fazer a vontade de Deus. No caso de Lúcifer, ele quis justamente o contrário. Sua queda do céu é simbolicamente descrita em Isaías 14, 12 a 14 e Ezequiel 28, 12 a 18. Embora essas duas passagens estejam se referindo especificamente aos reis da Babilônia e de Tiro, acredita-se que elas também façam referência ao poder espiritual por trás desses reis, a saber, Satanás. Os textos descrevem o porquê de Satanás ter caído, mas não dizem quando ocorreu. Intrigantemente, Jesus testemunhou a queda de Satanás em Lucas 10:18, onde ele menciona: vi Satanás cair como um relâmpago do céu. De acordo com Jó 38:4-7, sabemos que os anjos foram criados antes da terra. Onde estavas tu quando eu fundava a terra? Faz-me saber se tens inteligência. Quem lhe pôs as medidas? Ou quem estendeu sobre ela o cordel? Sobre o que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam e todos os filhos de Deus, ou anjos, jubilavam? Todos os indícios textuais levam-nos a crer que Satanás caiu antes da tentação de Adão e Eva no Jardim do Éden, Gênesis 3, 1 a 14. Sua queda, portanto, deve ter ocorrido em algum lugar depois do tempo em que os anjos foram criados e antes da tentação do homem. Se esta queda ocorreu dias, anos ou milhares de anos antes da tentação de Adão e Eva, as escrituras não dizem. Porém, alguns versículos levam-nos a formular que tenha sido muito tempo antes, visto que o tempo em questão não existia, pois ele dependeria de mais dois elementos, o Sol e a Lua.
Sendo assim, Satanás pode ter caído milhares ou mesmo milhões de anos antes da criação completa de Gênesis, pois seu corpo não obedece às leis temporais da física de nosso mundo. Aqui as leis da relatividade de Einstein se encaixariam muito bem. Isso porque para nós, mortais, esses milhares, milhões de anos parecem absurdamente inconcebíveis, mas para essas entidades seriam apenas alguns instantes. E é justamente isso que os textos de Gênesis parecem nos mostrar. A história de uma terra muito antiga, a qual foi literalmente impactada pela rebelião de um grande arcanjo, milhares de anos antes da criação do Éden. Quaisquer detalhes sobre o mundo na recriação adâmica são muito diferentes do mundo caótico que primeiramente existiu. Uma era em que répteis colossais vagavam sobre um planeta hostil impossível à existência humana, sendo depois disso destruído por um impacto global de um grande asteroide, a saber, Satanás. Esta concepção nos dá indícios de que algumas criaturas primitivas que vieram a existir na recriação do novo mundo depois com o homem, conseguiram de alguma forma sobreviver à segunda destruição, alcançando assim a era pós-diluviana dos patriarcas, justamente por serem aquáticas, o que lhes permitiu sobrepujar as grandes águas. Por existirem muitos poucos exemplares, algumas espécies acabaram por desaparecer completamente sem a reprodução. Outras dessas criaturas, por serem mais resistentes, alcançaram até mesmo eras medievais, e isso pode ser comprovado com a enorme quantidade de registros de dragões em todo o mundo. Estes seriam então o remanescente ancestral aquático da segunda destruição em massa do planeta, o dilúvio global. Também em nossos dias, não são poucos os relatos de pessoas que alegam ter visto criaturas estranhas, sem nenhuma ligação com os espécimes existentes hoje. Erroneamente, alguns os ligam a dinossauros. Isso porque estes desapareceram antes da recriação descrita em Gênesis, que posteriormente seria também destruída, sendo portanto chamada de Era Antediluviana. Teriam alguns exemplares desses estranhos animais antediluvianos conseguido se esconder de nossa civilização moderna e estar vivendo ainda em segurança? Essa é uma questão bem desconcertante. Um dos casos mais famosos de nosso tempo é o monstro do Lago Ness, na Escócia. Também temos uma criatura não menos intrigante testemunhada por um número massivo de pessoas do Congo, o Mokelembembe. Outro intrigante relato de uma criatura com o formato de uma grande serpente marinha foi feito pelo pastor norueguês Hans Poulsen Egede, a qual ele relatou ter visto em uma de suas viagens no ano de 1734. Incrivelmente, os textos bíblicos dão indícios de que algumas dessas primitivas criaturas podem realmente ter conseguido sobreviver ao dilúvio, alcançando assim a era dos patriarcas. E ao que parece, foi justamente por terem sido aquáticas como o Leviatã que isso aconteceu. Segundo os textos de Jó, o Leviatã teria sido uma espécie de baleia carnívora primitiva, muito similar ao Basilossauros. Após a destruição cósmica do asteroide, que neste trabalho estamos tratando como Lúcifer, seu nome antes da queda, é claro, passamos a ver uma nova era, com exuberante vegetação, frutas, jardins e grãos, governada por uma população dominante de mamíferos de sangue quente que agora floresciam abundantemente no planeta, substituindo assim os antigos dinossauros.
Incrivelmente, estes vestígios nos apresentam realmente uma espécie de recriação de uma terra totalmente devastada, diferente da apresentada no ato da criação descrito em Gênesis. No caso de Gênesis, vemos a descrição de um planeta totalmente novo, com os mamíferos que agora ocupam o pilar do reino animal, enquanto os répteis de sangue frio deixam de ser a espécie dominante. O fato é que este cenário de transição de um mundo dominado por répteis para mamíferos é completamente desconcertante para a maioria dos cientistas. E a verdade é que esta mudança brusca do reino animal está completamente desalinhada com a teoria da evolução. Em contrapartida, alinha-se perfeitamente com o relato bíblico. Lembrando que este trabalho não tem nenhum viés religioso, ele apenas está usando referências científicas apoiadas por referências bíblicas para reconstruir a história dos fatos. Ao que parece, depois que os estragos da queda de Lúcifer foram reparados, o mundo ficou completamente compatível para a existência humana e as demais criaturas. E domine sobre os peixes do mar e sobre as aves dos céus, e sobre o gado e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. A verdade é que seria impossível a humanidade ter coexistido na Terra com tiranossauros, velociraptores, alossauros, dentre outros tantos terríveis dinossauros carnívoros. E se assim fosse, certamente ela não sobreviveria. Nesse ponto, temos uma observação muito intrigante. Sabemos que os animais da recriação do Jardim do Éden foram feitos sem o instinto predatório de comer carne, ou seja, eles não se atacavam mutuamente, se alimentando de vegetais e vivendo em perfeita harmonia. Pela lógica, as bestas primitivas que ocuparam o mundo antes da criação do Éden também teriam que ser vegetarianas. Mas então por que existiram terríveis dinossauros carnívoros? A explicação seria a mesma da recriação do Éden em Gênesis. A Terra foi amaldiçoada depois da queda de Lúcifer, agora chamado Satanás, o Diabo. Dessa forma, as feras passaram a devorar umas às outras. Lembre-se que em Enoque é dito que os gigantes guerreavam entre si, ou seja, eles eram canibais, comendo a carne uns dos outros. O que seria isso, se não o reflexo de um mal instaurado nessas criaturas por influência de seres bestiais, como os anjos caídos, agora demônios? Dessa forma, ainda que a destruição dos dinossauros possa ter relação com a queda de Lúcifer, mesmo que esses viessem a sobreviver, teriam que ser destruídos, porque assim como os Néfilins antediluvianos, eles já tinham sido alterados pelo mal. Daí surge um novo capítulo na recriação do mundo, onde houve a transição do reino dos répteis para o reino dos mamíferos. A verdade é que, quer acreditem na Bíblia ou não, os pesquisadores e cientistas de todo o mundo admitem que ela permite claramente a existência de uma terra e ecossistema antes do Jardim do Éden e, consequentemente, a destruição catastrófica do mundo com um evento cósmico. Lembrando que não me refiro à destruição do mundo antediluviano, mas sim pré-adâmico. No caso do dilúvio, ele teria sido o segundo cataclismo ocorrido depois da recriação. O que esses pesquisadores e cientistas não aceitam é que as descobertas feitas pela ciência em suas mais diversas áreas, como geologia, arqueologia, paleontologia e história, apontam que a explicação bíblica é a resposta para este antigo e intrigante mistério, pois o registro fóssil prova a sua explicação com irrefutáveis evidências. Os cientistas olham para os restos do mundo pré-adâmico, ou mundo antes de Adão, e veem fósseis enterrados no que eles dizem ser uma ordem evolutiva. O problema é que nunca foi achado um fóssil de uma suposta transição evolutiva nessas camadas, ou seja, animais que supostamente seriam o elo da transição primitiva das espécies modernas com as antigas. E isso é algo que incomoda e confunde os demais cientistas. O que os dados nos mostram, na verdade, é que neste período o mundo fervilhava com todos os tipos de vida possíveis, de tamanhos e tipos variados. Também diga que quando algo como um grande meteoro caiu sobre a Terra, fundiu as rochas, soldando completamente as criaturas ali presentes. As criaturas próximas ao impacto do meteoro teriam sido cremadas ou mesmo enterradas e assadas vivas próximas da superfície. O impacto deste meteoro pode ser visto na cratera de Barringer, também conhecida como cratera do meteoro, localizada em Wilson, no Arizona, Estados Unidos. Porém, a de Yucatán é bem maior. Isso abre o leque para explicar outras diversas crateras espalhadas pelo mundo.
elas teriam sido feitas pelos anjos que caíram juntamente com Satanás, a qual as escrituras dizem ter sido a terça parte do céu. A cratera maior, logicamente, teria sido feita pelo anjo mais poderoso que havia sido criado por Deus, o querubim Lúcifer. Após este evento, haveriam ainda grandes terremotos acompanhados de grandes erupções vulcânicas. Notavelmente, este grande cataclismo extinguiu todas as bestas deste mundo inicial primitivo. O fato é que nenhum argumento científico moderno conseguiu explicar a extinção de todas as formas de vida pré-históricas tão repentinamente, em especial a dos dinossauros, que desapareceram em todas as partes do mundo. Todos esses eventos, então, conseguiram destruir répteis voadores terrestres e marinhos. Assim, os indícios sugerem fortemente que esses répteis não evoluíram para mamíferos ou aves, como apresenta a teoria mais recente. Na verdade, foram literalmente exterminados da face do planeta. A Cenozoica é conhecida como a era onde começa a existência do homem na Terra. Um período onde uma rica vegetação e afloramento da vida permitiu a sobrevivência humana juntamente com uma infinidade de mamíferos. Após este período, Deus teria então recriado a Terra, como apresentado em Gênesis. Para embasar este raciocínio, usamos o seguinte versículo. No princípio criou Deus o céu e a terra, e a terra era sem forma e vazia. O versículo 2 do capítulo 1 de Gênesis afirma, e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus movia-se sobre a face das águas. A semana da criação desses 7 dias mencionada em Gênesis, portanto, parece estar descrevendo uma recriação da terra depois de ter sido destruída. Isso porque, como já expliquei anteriormente, as palavras hebraicas traduzidas para como sem forma e vazia são Tohu e Bohu. Tohu significa vão, confusão, deserto, lugar de caos, e Bohu significa vazio, desperdício. Ao invés disso, Gênesis 1:2, na tradução literal, diz tornou-se sem forma e vazia, e não era sem forma e vazia. Em outras palavras, o texto indica que a terra literalmente tornou-se sem forma e vazia, o que implica que ela nem sempre esteve neste estado de total abandono e destruição. Assim, esses versículos nos mostram claramente uma criação inicial e depois uma destruição cataclísmica, e aí que ligamos a queda de Lúcifer, juntamente com seus anjos. E quanto tempo se passou entre a criação de Gênesis 1:1 e a consequente destruição do ecossistema da Terra, conforme observado no versículo 2? Não sabemos. Embora a Bíblia não nos revele este tempo, como já mencionado, pode ter sido milhares, milhões ou mesmo bilhões de anos. Porém, ela nos informa como a Terra chegou a tal estado, e a sua resposta pode ser confirmada pela geologia. A rocha cenozoica é usada para datar a idade do homem, pois consiste de um conjunto inteiramente diferente de camadas sedimentares e fósseis que se formaram na destruição antes do mundo adâmico, mencionado em Gênesis 1:2. Entretanto, nas camadas mais recentes, surpreendentemente podemos testemunhar fósseis de mamíferos de sangue quente, associados ao mundo humano subitamente predominante, ou seja, o de Adão e Eva. Geólogos também descobriram centenas de espécies encrostadas em rochas cenozoicas, numa espécie de enterro em massa. Incrivelmente, isso pode ser rastreado até o dilúvio de Noé, há cerca de 1650 a 2000 anos, após a recriação da Terra. Dessa forma, o dilúvio não teria sido tão impactante quanto o cataclismo cosmológico pré-adâmico, pois a vida marinha não foi extinta. Porém, há um dilema. Poderiam bestas marinhas primitivas de eras pré-adâmicas, de alguma forma, terem sobrevivido à queda do grande asteroide na Terra, que neste trabalho estamos tratando como Lúcifer? Com certeza não. Então, como explicar o avistamento nas mais diversas culturas ou mesmo registros de exploradores antigos em suas viagens navais, tratando-os geralmente como uma grande serpente marinha, ou mesmo o lendário Leviatã, como já citado o relato do pastor norueguês Hans Egede, feito em 1734? Tudo indica que algumas criaturas maiores e mais resistentes, que conseguiam sobreviver a grandes profundidades, não morreram no advento do grande dilúvio. Então, o mundo antediluviano foi constituído, além dos mamíferos que agora começavam a reinar, também por bestas colossais que só existiram na era anterior à queda do meteoro. E é justamente com base nesta argumentação que podemos encaixar as misteriosas criaturas descritas nos textos de Jó, chamadas Behemoth e Leviatã.
O Leviatã é mencionado em algumas passagens bíblicas, no entanto, é mais conhecido por sua detalhada descrição no livro de Jó. O significado original da palavra hebraica para Leviatã revela algo como coroado, retorcido, enrolado, assim como uma grande serpente. No entanto, ao que parece, o Leviatã bíblico não era meramente uma serpente. Em Jó 41:12, ele é descrito como tendo membros e proporção agradável, algo que se encaixaria perfeitamente com o Basilossauros, o qual possuía membros, tendo um corpo extremamente longo, quase como o de uma serpente. O versículo 2 de Jó descreve esta intrigante criatura tendo um pescoço muito forte, e o fato do Basilossauros ter tido um pescoço resistente pode lhe candidatar para a descrição. O versículo 14 reforça que ele tinha dentes terríveis. Versículo 20 descreve narinas, um forte indicativo de que ele respirava ar, ainda que vivesse nos oceanos, assim como as baleias modernas. De suas narinas sai fumaça, como de uma panela ou caldeirão fervente. Isso dá indícios de uma forte respiração que expelia muitas bolhas, dando a impressão de uma panela fervente. Hoje sabemos que os basilossauros respiravam justamente dessa maneira, da mesma forma como fazem os golfinhos e as baleias. Já os versículos 31 e 32 descrevem o Leviatã em um ambiente de mar aberto e profundo, e Salmos 104, 25 a 26 evidencia isso muito bem. Eis o mar imenso e vasto, nele vivem inúmeras criaturas, seres vivos pequenos e grandes. Nele passam os navios e também o Leviatã, que formastes para com eles brincar. Já o livro de Isaías, no capítulo 27, versículo 1, usa o termo serpente penetrante. Referente ao citado nome do Leviatã, há um debate sobre o qual seria a tradução mais condizente. No caso, se este termo estiver correto, poderia estar relacionado perfeitamente com o focinho pontiagudo do Basilossauros. E ainda que essa não seja uma prova definitiva de que ele era de fato o Leviatã bíblico, não podemos negar que os detalhes das similaridades impressionam. No capítulo 41 e verso 31 de Jó, vemos a descrição de uma poderosa agitação no mar, algo que podemos comparar a uma enorme cauda de uma baleia, a qual era muito similar à dos basilossauros. Intrigantemente, o nome científico desta criatura se encaixa perfeitamente na descrição bíblica. Uma tradução do século 3 a.C. da Septuaginta, no verso 34,
termina a descrição do Leviatã identificando-o como um basílio, e a palavra basílio, traduzida, significa rei. Uma leitura superficial de Jó no capítulo 41 muito provavelmente nos remete a algum tipo de besta marinha, como o terrível Kraken da mitologia grega, ou mesmo baleias do estilo Moby Dick. Porém, não se trataria de uma baleia comum, com certeza. Curiosamente, quando o Basilosaurus foi descoberto pela primeira vez, acreditava-se que se tratava de um gigantesco réptil. Daí o motivo de seu nome Basílio, de basilisco, serpente ou réptil, e Saurus, que significa rei. Basilosaurus, então, significa lagarto rei. Ao contrário de outras baleias, foi uma criatura incrivelmente longa, semelhante a uma cobra, atingindo um comprimento de 21 metros ou mais. O Basilosaurus foi um dos maiores animais que existiam depois dos dinossauros. Seu crânio media cerca de 1,5 metros de comprimento, com enormes dentes maiores que grandes bananas projetadas, tendo uma força de mordida de mais de 3.600 libras por polegada quadrada. Era, sem dúvida, um animal muito poderoso. Sendo assim, a aparência distintamente semelhante de uma cobra com este predador se encaixaria perfeitamente com a descrição bíblica do Leviatã. Isaías 27:1 descreve o Leviatã como uma criatura serpentina que em hebraico chama-se Nashash, a mesma palavra usada para serpente no Jardim do Éden. No árabe, a palavra Ad al-Ritan está diretamente relacionada com o termo Leviatã. Além disso, até hoje a palavra hebraica moderna para baleia é a mesma, ou seja, Leviatã. Alguns podem dizer que isso foi um erro de tradução das escrituras. Porém, o fato é que os indícios sugerem que não, pois a baleia a que o texto se refere não seriam nossas baleias modernas, mas sim baleias carnívoras pré-históricas, ou mesmo o Basilosaurus. Para confirmar isso cientificamente, iremos adentrar no Vale das Baleias, no Egito, e seu nome é justamente esse, Ad al-Ritan, que traduzido significa Vale das Baleias. Dessa forma, o local pode ser traduzido literalmente como o Vale dos Leviatãs. Ali, podemos ver vários esqueletos de baleias pré-históricas carnívoras datando de 37 milhões de anos. Isso condiz com os relatos de bestas nos textos bíblicos como Leviatã, principalmente pela questão geográfica, pois fica justamente no cenário das histórias bíblicas, como as de Jó. De fato, há inúmeras evidências de que um dia os desertos árabes já foram um grande oceano, e esses fósseis de baleias carnívoras primitivas só confirmam isso. Neste cenário, não fica difícil ver que tanto as pirâmides como a Esfinge de Gizé um dia estiveram submersas no segundo cataclismo global sofrido em nosso planeta, o dilúvio. Tal seria o caso dos restos dispersos e antigos de Basilosaurus ao redor do Oriente Médio, incluindo Jordânia, Paquistão e particularmente em Ad al-Ritan, no Egito, o Vale das Baleias. Um local com o qual Jó pode muito bem ter sido familiarizado, dado o cenário textual na época da migração dos patriarcas para o Egito. Não podemos negar que o Leviatã foi de fato uma poderosa e assustadora criatura aquática, pois os textos bíblicos se referem a ela como uma besta temível, com ferocidade monstruosa e grande poder. Há muitas referências sobre o Leviatã no Antigo Testamento. A maioria dos textos descrevem-no como uma criatura real, totalmente familiar às pessoas que se precaviam mantendo distância dela. Dessa maneira, não podemos tomar a menção do Leviatã na Bíblia como algo meramente figurativo, como muitos alegam. Seja como for, os fósseis encontrados no deserto em Wadi al-Ritan, Vale das Baleias, é um testemunho fiel de que muito pouco ou nada sabemos da real história do Leviatã, da criação de nosso mundo e de suas incríveis e incontáveis criaturas primitivas. Da mesma forma como o Leviatã, a Bíblia também fala de uma misteriosa criatura chamada Behemoth. Ainda que com menos intensidade comparada ao Leviatã, ele é galardoado como uma das coroas da criação de Deus na demonstração de seu grande e infinito poder. Contemplas agora o Behemoth que eu fiz contigo, que come erva como boi. Eis que a sua força está nos seus lombos e o seu poder nos músculos do seu ventre. Quando quer, move sua cauda como cedro. Os nervos das suas coxas estão entretecidos. Os seus ossos são como tubos de bronze. A sua ossada é como barras de ferro.
Ele é obra-prima dos caminhos de Deus. O que fez, o proveu de sua espada. Em verdade, os montes lhe produzem pastos, onde todos os animais do campo folgam. Deita-se debaixo das árvores sombrias, no esconderijo das canas e da lama. As árvores sombrias o cobrem, os salgueiros do ribeiro o cercam. Eis que um rio transborda, e ele não se apressa, confiando ainda que o Jordão se levante até a sua boca. Poder-lo-iam, porventura, caçar a vista de seus olhos, ou com laços lhe furar o nariz? Jó 40, 15 a 24. Mas que tipo de animal realmente era o Behemoth? Antes de mais nada, precisamos nos ater que, da mesma forma como é descrito o Leviatã, o Behemoth não é a narrativa de um ser mitológico. Dessa forma, percebemos que os textos referem-se a uma criatura que realmente existiu, a qual era muito poderosa. O que temos que entender é que essa criatura foi única na criação, sendo, portanto, o maior dos mamíferos que já andou sobre a Terra. Como já expliquei anteriormente, os textos bíblicos revelam duas criações distintas. A primeira em Gênesis 1:1, no princípio criou Deus o céu e a terra, e a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E a segunda em Gênesis 1:3 em diante, e disse Deus, haja luz, e houve luz. A criação inicial da terra pode ter ocorrido há bilhões de anos antes da criação do Jardim do Éden, e portanto, os primeiros humanos, Adão e Eva, e o próprio Behemoth. A Bíblia não revela há quanto tempo essa criação inicial ocorreu. Durante este período, os dinossauros, juntamente com outras bestas que foram criadas, teriam coexistido. Logo em seguida, foram completamente destruídas, e este intervalo de tempo pode ter sido em milhares, milhões ou mesmo bilhões de anos, depois que a Terra foi completamente destruída por um grande meteoro, como a ciência atual tem comprovado com imensas crateras descobertas pelo mundo. Ao contrário do que muitos alegam, isso não está em desacordo com as Escrituras, pois, ao que tudo indica, esta destruição em massa fez parte do primeiro cataclismo que culminou na destruição de todos os grandes répteis do Jurássico, ou seja, os dinossauros. O único acréscimo que fazemos é que o meteoro em questão não foi um meteoro comum, mas o maior e mais poderoso querubim criado por Deus, juntamente com a terça parte dos anjos que caíram sobre a Terra. Ao se misturarem com as fêmeas humanas antes da segunda destruição com o dilúvio, eles já causaram um grande estrago na composição biológica humana com os néferins. Imagine o que faria literalmente a queda desses seres no planeta ainda em construção. Já o dilúvio teria feito parte da segunda destruição. Milhares de anos depois, a Terra teria sido recriada no cenário que conhecemos do Jardim do Éden. O Cretáceo é a era em que os geólogos colocam a destruição em massa sofrida em todo o planeta. E foi após este evento que eles notaram algo surpreendente a respeito do registro fóssil. Nos depósitos mais novos, só haviam fósseis de animais do tipo moderno, como mamíferos e pássaros, bem como os de muitas plantas. Isso pode ser visto claramente nas camadas geológicas de Badlands, perto de Dunhaller, em Alberta, onde uma camada de fóssil é totalmente independente da outra. Essa incrível cronologia no registro fóssil é descrita por grandes nomes da geologia como o evento mais dramático e, em muitos aspectos, o mais intrigante da história da vida na Terra. Essa súbita transição do registro fóssil da era dos répteis para a era dos mamíferos é bem conhecida e indiscutível entre os geólogos e paleontólogos de todo o mundo. Notavelmente, é somente nas rochas posteriores ao período Cretáceo que os restos de animais e humanos do tipo moderno são encontrados. E foi justamente neste cenário paradisíaco que o Behemoth entrou em cena, sendo criado juntamente com o homem, assim como dito em Jó 40:15. Eis agora o Behemoth que fiz contigo. Os textos afirmam que o gigante Behemoth foi criado no mesmo período que o homem. A criatura, ainda que grandiosa, era vegetariana, assim como todos os animais antes da queda de Adão. O fato é que não existia no mundo antes do Éden, o qual foi dominado por grandes dinossauros e outras criaturas estranhas, um animal como o Behemoth. Ele foi uma criatura única criada por Deus para um propósito específico após a recriação da Terra destruída pela queda de Lúcifer. E isso para mostrar todo o poder e grandeza de Deus. Para
Para confirmar esta alegação, percebemos que a descrição do gigante Bemote no livro de Jó de fato não se encaixa na de nenhum dos dinossauros que conhecemos, como alguns criacionistas adeptos à Terra Jovem acreditam. Sabemos que os saurópodes, ou dinossauros herbívoros, se caracterizaram por suas cabeças minúsculas no topo de seus pescoços extremamente longos. Cientistas argumentam que as cabeças dessas espécies eram muito pequenas comparadas a seus imensos corpos e que, muito provavelmente, eram os menos inteligentes entre os dinossauros. Ao contrário disso, Jó descreve o gigante Bemote como uma cabeça muito grande. Eis que um rio transborda e ele não se apressa, confiando ainda que o Jordão não se levante até a sua boca. Podê-lo-iam, porventura, caçar a vista de seus olhos ou com laços lhe perfurar o nariz? Jó 40, 15 a 24. Então, o argumento apresentado pelos adeptos da Terra Jovem de que o Bemote era uma espécie de saurópode não se sustenta. No livro de Jó, podemos confirmar que o Bemote comia grama como boi. Sendo assim, ele não poderia ser um saurópode, porque essa espécie vegetal não existiu em seu tempo. Há evidências de espécies gramíneas e árvores frutíferas no período Cretáceo e também em rochas anteriores. Os geólogos descobriram que a grama nem sequer existia na Terra antes do início do mundo da criação do homem, no qual também está incluído o Bemote, como já falamos anteriormente em Jó 40:15. A esse respeito, a revista americana Science Week publicou um artigo no ano de 2005 dizendo: os primeiros fósseis de grama claramente descobertos datam de bem depois do desaparecimento dos dinossauros no final do período Cretáceo. Incrivelmente, isso entra em acordo com o livro de Gênesis na recriação do mundo. Deus criou essas plantas especificamente para o homem se alimentar no Jardim do Éden. Então, gramíneas e árvores frutíferas não aparecem no registro fóssil até o aparecimento do homem e, consequentemente, na do Bemote. E isso é comprovado em Gênesis 1:11. E disse Deus: que a terra produza erva que produza semente, e árvores frutíferas, dando frutos cada uma segundo a sua espécie. Neste texto, comprovamos que Deus registra a criação de gramíneas e árvores frutíferas especificamente durante a criação da terra, juntamente com o homem e a criatura Bemote. E antes deste período, elas não existiam, e cientificamente falando, o registro geológico confirma isso em suas camadas distintas de fósseis. Outro problema com a alegação de que o Bemote tenha sido uma espécie de dinossauro é que não há uma única amostra fossilizada de osso humano encontrada junto a essas criaturas. Então, se o gigante Bemote não foi um dinossauro, que criatura poderia ser? Bem, uma coisa é certa: se ele coexistiu com o homem e foi o maior animal terrestre já existente, só poderíamos ligá-lo ao gigantesco Paraceratherium, conhecido também como Baluchitherium, que foi o maior mamífero terrestre que já andou sobre a Terra. O incrível é que as evidências fósseis e cronológicas apontam justamente para ele. Por quase 10 anos, os poucos fragmentos que haviam sido encontrados da criatura tornavam-na um enigma para a paleontologia, e também por não ter sido feita uma investigação aprofundada sobre os poucos ossos encontrados. Até que, após o fim da Primeira Guerra Mundial, importantes descobertas começaram a aparecer. Dessa forma, a imagem verdadeira do imponente Baluchitherium, a besta do Baluquistão, começou a tomar forma. No ano de 2003, uma equipe de cientistas franceses foi enviada para o local, onde foi descoberto uma grande quantidade de novos fósseis. Surpreendentemente, os paleontólogos encontraram restos de esqueletos completos de um grande número de Baluchitherium deitados sobre o chão. Um relatório posterior confirmou que os restos maciços das criaturas foram levados por uma correnteza muito forte, como a de uma grande inundação, e se acumularam onde estão atualmente, apontando diretamente para o grande dilúvio. Não há dúvidas de que o Baluchitherium representa o tamanho máximo que um mamífero terrestre já conseguiu atingir. Suas pernas, igualmente enormes, provavelmente o tornavam mais veloz do que qualquer outro animal existente, tanto em seus dias como na era moderna. Seu tamanho descomunal possibilitava que nenhum predador o ameaçasse após a adolescência, sendo claramente a confirmação dos textos de Jó: nenhum animal pode tocá-lo. Do nariz aos lombos, media impressionantes 9 metros. O maior elefante já registrado na história tinha apenas 4 metros até o ombro, e a girafa mais alta apenas 6 metros de altura.
Com base em seu tamanho e comprimento ósseo, os cientistas calcularam que o Baluchitério podia pesar de 20 toneladas ou mais. Há muitas outras evidências de que o Baluchitério pode ter sido realmente o gigante Behemoth descrito em Jó. Seus ossos são como barras de ferro, versículo 18. O registro fóssil mostra que o Baluchitério tinha membros e ossos tão grandes que poderiam ser comparados a postes modernos, algo que o tornou, sem sombra de dúvidas, o maior de todos os outros mamíferos terrestres existentes no planeta. O Baluchitério também tinha uma cauda grande e grossa, medindo cerca de 2,5 metros de comprimento, algo que combina perfeitamente com a descrição feita no versículo 17 de Jó. Quando quer, move a sua cauda como cedro. Não há como negar que o Baluchitério foi o único mamífero que conhecemos que teve uma cauda que se encaixa perfeitamente na descrição do versículo 17 de Jó. Alguns criacionistas adeptos da teoria da Terra Jovem sugerem que os humanos e dinossauros podem ter coexistido. Porém, o registro fóssil mostra que houve separação de ambos em um espaço de tempo imensurável para nós, com criaturas que o homem pós-diluviano nem chegou a conhecer. As escrituras mencionam duas dessas enigmáticas criaturas, o Behemoth e o Leviatã. Para alguns, seriam apenas dinossauros. Porém, ao analisarmos atentamente os textos bíblicos, perceberemos que eles de forma alguma poderiam ser estas criaturas. Outros acreditam que o mito do dragão também veio do contato real entre humanos e dinossauros. Isso então explicaria por que de todas as culturas têm mitos sobre répteis gigantes desde o começo dos tempos. Eles realmente os teriam visto. Claro, esta não é a visão universal de todos os cristãos, nem da maioria dos cientistas. Os adeptos da Terra Jovem sustentam que todos os animais teriam sido criados há cerca de 6 mil anos e coexistido com a humanidade, algo que os indícios têm mostrado ser completamente inviável. Imaginem Adão coabitando com terríveis dinossauros carnívoros. Mas de fato, eles podem ter visto não os animais em vida, mas sim seus antigos fósseis, e muito mais preservados do que em nosso tempo. A verdade é que tanto os textos bíblicos quanto o registro fóssil apontam para um mundo muito antigo, um mundo que sofreu dois fatídicos eventos cataclísmicos, onde o segundo culminou na destruição do enorme mamífero terrestre chamado Behemoth, o qual substituiu os dinossauros. E muito provavelmente por este gigantesco mamífero não ter cabido na arca, foi destruído no dilúvio. Ao contrário do Behemoth, o Leviatã pode ter conseguido sobreviver ao segundo evento cataclísmico, justamente por ter sido um animal marinho, fato esse que poderia explicar muitas lendas universais de répteis gigantes aquáticos propagadas ainda em nossos dias. Poderia então, através dos milhares de anos decorridos, um ancestral desta criatura ter chegado vivo ao tempo de gerações passadas, as quais deixaram registros de seus avistamentos? O fato é que não podemos afirmar que essa criatura ainda esteja em nossos oceanos. O que podemos dizer é que tanto o Leviatã quanto o Behemoth um dia estiveram entre nós, e o próprio Deus nos deu testemunho disso nas linhas do livro de Jó.